nossa amizade nunca sai. Faremos o possível para sermos bons amigos. Olá, coleguinha, como vai? Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu estou bem, já estou aqui preparada para começar mais uma aulinha juntinho com vocês. Afinal, hoje já é o nosso terceiro dia de aula da semana. Isso mesmo, já estamos aí no terceiro dia de aula. Olha só, e vocês estão estudando aí certinho, assistindo todas as aulinhas, prestando atenção, fazendo as atividades? Sim? Que legal, tia fica muito feliz. E eu quero sempre vocês assim, estudando, prestando atenção nas aulinhas, caprichando na atividade, porque isso é bom para vocês, porque vocês estão aprendendo. Por isso a importância de assistir as aulinhas, para aprender, revisar aí os assuntos que foram estudados, não é? Porque sempre tem coisa nova, sempre as tias estão revisando aí. Então, eu tenho certeza que se você prestar atenção, assistir todas as aulinhas, vocês irão aprender, não é? Vocês já estão preparados? Já está aí naquele lugar aconchegante, com os materiais necessários para a gente começar a nossa aulinha? Muito bem. Hoje nós vamos começar a nossa aulinha revisando a família de um amiguinho que nós estamos aprendendo durante toda a semana, não é? Nós vamos revisar hoje a família do número 60. Nós vamos revisar essa família, sabe como? Com a cartola. Eu trouxe aqui a cartola e dentro dela coloquei todos os números do 60 até o 69, certo? Então, eu quero que vocês falem aí o nome desses números para que vocês possam aprender direitinho o nome de cada um deles, tá certo? Para quando a professora for tomar a leitura, ó, dos números, vocês saberem tudo direitinho, tá bom? Então, vamos começar tirando o primeiro número de dentro da cartola. Olha o primeiro número que tia tirou. Esse aqui é o número... Isso, 67. O número 67 é formado pelo número 6 junto com o número 7. Muito bem. Vamos ver o próximo. Qual será? Olha, o próximo número que tia tirou aqui foi o número... 68. O número 68 é formado pelo número 6 junto com o número 8. Muito bem, juntinhos forma o número 68. Vamos ver o próximo. Olha, nós temos aqui o número 6 repetido duas vezes. Então, nós temos o número 66. Isso. Vamos ao outro. Olha. Tia tirou aqui o número 6 junto com o número 4. O 6 juntinho com o 4 formou o número 64. 6 junto com 4 formou 64. Isso aí. Vamos para o próximo. Olha, aqui nós temos o número 6 junto com o número 5. Então, quando o 6 está juntinho com o 5, nós temos o número 65. Isso mesmo, 65. Vamos ver o outro, qual será? Olha só,
aqui, tia, tem o número 6 junto com o número 2. 6 junto com 2 formou o número 62. Isso, estão espertos, hein? Estou gostando de ver. Vamos ver o próximo número. Olha só. Número 6 junto com o número 3. Então, quando eles estão juntinhos, forma o número 63. Vamos lá. Olha só. Número 6 junto com o número 9. Então, quando o 6 está juntinho com o 9, nós temos o número 69. Vamos ver o próximo, já está acabando. Número 6 junto com o número 1. Quando o 6 está junto com o 1, nós temos o número 61. Muito bem. E por último, agora vamos ver qual o número que sobrou. Olha só. Número 6 junto com o número 0. O 6 junto com o 0 formou o número 60. Número 6 junto com 0 formou o número 60. Isso, que legal! Então, todos os números estão aqui no quadro que fazem parte da família do número 60. Só que aqui eles estão bagunçados, eles não estão na forma correta, na sequência correta. Está aí de forma aleatória, não é mesmo? Mas agora, com a ajuda de vocês, nós vamos colocar esses números aqui na sequência correta. Mas nós vamos colocar da seguinte forma. Tia, ó, vai escrever aqui no quadro esses números, só que na sequência correta. Então, aqui nós temos todos eles. Mas, veja que está começando 67, depois 68, 66. Está correto? Não. Então, vamos agora colocar na sequência correta. Então, qual é o primeiro número aqui que tia tem que fazer? É o qual? Isso, o primeiro número que tia tem que fazer é o número 60. Ele é o primeiro número, hein? Nós vamos fazer do 60 até o 69. Então, o primeiro é o número 60. Vamos fazer primeiro o número 6... Depois o número 0. Lembrando de uma coisa. A família do número 60 sempre vai vir na frente qual número? Isso mesmo. Sempre vai vir na frente o número 6. O primeiro número que vem é o número 6. Depois a gente vai fazendo o outro, certo? Depois do número 60, qual é o número que vem? Isso, olha só. 61. Então, faz o número 6, depois o número 1, depois do 61 vem o número 62. Olha só, 62. Faz o número 6, depois o número 2. Depois do 62, vem o número 63. Olha só, vem esse aqui. Primeiro faz o número 6, depois o número 3. Depois do 63, vem o número 64. Faz o 6, depois o 4. Depois do 64, vem o número
65. Faz o 6. Depois o 5. Depois do 65, vem o número 76. É o número 6 duas vezes. Depois vem o número 67. Número 6, depois o 7. Depois vem o número 68. Número 6, depois o 8. E por último vem o número 69. Número 6, depois o número 9. Muito bem, então aqui nós temos a sequência correta do número 60. Vamos lá? 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69. Então, colocamos aí os números do 60 ao 69 na sequência correta. Terminamos aí de fazer a sequência numérica, não foi mesmo? Dos números do 60 até o 69, que é a família que nós estamos trabalhando durante essa semana. Mas agora nós vamos fazer uma contagem, isso mesmo. Vamos fazer a contagem de todos os números que vocês conhecem, que é do número 1 até o número 69. Então, nós vamos contar, certo? Do 1 até o 69. E eu peço que vocês contem com tia, para vocês verem se vocês estão contando da forma correta, estão contando certinho, sem pular nenhum número, porque não pode. Porque se pular um número, a continha vai dar toda errada. Então, é importante saber a sequência certinha, certo? Contar certinho. Então, para fazer essa contagem do 1 até o 69 junto com vocês, tia trouxe aqui palitos de picolé. Olha só, vocês podem pegar aí na casinha de vocês alguma coisa também para fazer essa contagem junto com tia. Tia vai contando daqui e vocês vão contando daí. Vocês podem pegar aí grão de feijão, de pipoca, podem pegar macarrão, palitos de picolé se vocês tiverem, pedrinhas, tampinhas de garrafa, aqueles brinquedinhos de montar, certo? Vocês podem pegar qualquer um desses objetos aí para que a gente possa trabalhar essa contagem do 1 até o 69. Tá bom? Então, tia vai começar. Se caso vocês forem pegar aí, dá pausa aí no vídeo, pega rapidinho o material, volta, dá play, tá bom? E faça essa contagem junto comigo, pegando aí os objetinhos que você tem, certo? Quem não tiver objeto para fazer, vai contando aqui também junto com tia, certo? Agora não pode ficar sem contar. Eu vou contando daqui e vocês daí. Vamos começar? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18,
19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69. Muito bem! Conseguimos aí fazer essa contagem, não é? Contamos então aí do 1 até o 69. Vocês conseguiram contar junto com tia, acertaram, contaram certinho. Se não, vejam aí onde é que vocês estão tendo dificuldade e comecem aí a fazer essa contagem para que vocês possam aprender direitinho, tá bom? Quero todo mundo aí esperto, sabendo contar certinho, hein? Então, encerramos aqui, meus amores, a nossa aulinha de hoje. Eu peço que você chame o responsável que está com você. Olá, tudo bem? Encerrei mais uma aulinha. Hoje revisamos aí a família do número 60 e também fizemos a contagem juntinhos do 1 até o 69. Agora é hora de fazerem a atividade, certo? Essa tarefinha de casa, a professora que vai passar aí direitinho para vocês, certo? Dizendo qual é a atividade do dia. Então, vocês olhem aí, vejam aí qual foi a atividade que a professora marcou para que eles possam fazer essa atividade, tá bom? Façam direitinho. Qualquer dúvida, pode olhar o vídeo. Eu mostrei o movimento dos números do 60 até o 69. Então, qualquer dúvida, vocês podem voltar lá, certo? Para que eles possam estar vendo direitinho como é o movimento. Tá certo assim? Muito bem, então agora encerra a minha aulinha, certo? Coloquem aí esses pequeninos para fazerem a atividade bem bonita, hein? Quero ver eles caprichando, tá bom? Então, um beijão, aguardo você na nossa próxima aulinha. Um forte abraço, fiquem com Deus e tchau, tchau!